lips are nettles, your tongue is wine, your laughter's liquid, but your body's pine. You love all sailors, but hate the beach. You say, come touch me, but you're always out of reach. In the dark, you tell me ever. Bem, gente, aí está aí o QG montado aqui na em Conceição de Macabu, o sítio do amigo Jamil. Nós temos aqui um abrigo definitivo aqui, uma base para estarmos aqui curtindo essa natureza maravilhosa. Eu quero mostrar para vocês nosso abrigo suspenso. Aí está. Foi feito tudo de bambu gigante. Eu vim lá de Macaé, Conceição de Macabu, 50 quilômetros mais ou menos de bicicleta. Estou aqui curtindo essa natureza. Montamos esse abrigo suspenso aqui. Então aqui a escada. A escadinha que dá acesso à plataforma. Aí está a barraca em cima da plataforma e a tenda. Tenda da Guepardo, muito boa. Essa noite choveu muito, passou no teste. Aqui é onde vai ser feito o fogo. Aqui é a pia. Conseguimos puxar uma água aqui lá da cachoeira para cá. Temos água agora. Aqui é a cozinha na parte de baixo. Acabei de almoçar agora. Aqui é o fogareirozinho. Fiz a comida aí, fiz um macarrão com carne seca. Muito bom. Aí está o abrigo. Excelente. Mostrando para vocês aí, ó. Tudo feito de bambu. Bambu gigante, ok? Sistema de energia solar aqui funcionando também. Essa noite foi uma noite tranquila. Hoje é a segunda noite, ok? Your lips are nettles, your tongue is wine, your laughter's liquid, but your body's pine. You love all sailors.